Fala galera, tudo bom? Hoje eu tô com esse micro-ondas da marca Philco, os modelos mais novos aí, tá bom? O micro-ondas ele não tá esquentando, você liga ele, faz um barulhão, tá vendo, ó? Esse barulho e não faz o aquecimento, tá bom? Alguma peça no micro-ondas ele tá em curto, eu acredito que vai ser o magnetron, que é um defeito clássico desses micro-ondas da Philco. A gente vai desmontar e vai mostrar pra vocês o defeito do micro-ondas. Galera, voltando aqui, ó, o que acontece? Fiz as medições aqui já do magnetron, para ver se estava em curto, que essa peça não está em curto, o magnetron. Fiz a medição ali do capacitor de álcool também para ver se estava em curto, por conta do barulho, também não tá. O que acontece aqui, ó, esse micro-ondas da Philco, ele deu defeito no transformador. Ele entrou em curto, tá bom? Era na verdade para dar o contato do magnetron na carcaça, não tá dando, ó. Tá vendo, ó? Não dá nada aqui no multímetro, ó. O magnetron tá em curto. É para fazer o aterramento no gabinete, não tá fazendo. Todas as vezes que liga o micro-ondas, ele faz um barulhão e não faz o aquecimento, tá bom?